meus amores, tudo bem com vocês? Gente, como vocês já sabem, nós chegamos a 100 mil inscritos aqui no canal. E como tá tendo especial de vídeo todos os dias aqui no canal, inclusive se você ainda não se inscreveu, gente, aproveita pra se inscrever, pra fazer parte dessa família maravilhosa. E tem alguns vídeos que eu já estava planejando fazer para vocês em comemoração aos 100 mil inscritos. E um deles é esse que vocês estão vendo hoje, gente, que é eu reagindo ao meu primeiro vídeo do canal. Lembrando, gente, que quando eu comecei o meu canal, o intuito sempre foi falar de beleza no geral, tá? Então o meu primeiro vídeo não tem nada a ver com cabelo, foi um vídeo de maquiagem. Pois é, maquiagem. Faz muito tempo que eu não vejo esse vídeo, gente, faz muito tempo. Estou levemente com medo, porque assim, tava tudo muito cagado naquela época, gente. Tava faltando iluminação, a câmera era meio meh. Vamos ver o que vai dar isso daí, né? Esse vídeo aqui, gente, é de 7 de agosto de 2014, ou seja, vou fazer 4 anos da existência deste vídeo. Então vamos assistir juntos aí ao primeiro tutorial, que chama Tutorial Cut Crease Vinho Fácil para o Inverno. Ai, que fofinha. Vamos lá. Oh, meu Deus, eu tava com o cabelo liso ainda. Olha, que fofo. Eu coloquei esse quer aprender, vem comigo, não sei o quê, porque eu tinha esquecido de gravar a entrada do vídeo. Detalhe, faz parte. No começo a gente faz essas coisas. Então, reparei na bagunça. Tô tentando arrumar um lugar pra gravar direito aqui ainda, mas... vou testar, né, o que tem pra hoje. Eu vou começar, pra igualar o tom da pálpebra com o tom do resto da pele, aplicando um corretivo. Olha que rica. Esse é o meu aqui. É a cor que eu uso mesmo. Vou pegar um pouquinho. Gente, foi o primeiro vídeo que eu editei, então assim, nossa, os cortes estão péssimos. Praticamente não tinha corte, inclusive. Mas uma coisa que eu estou observando aqui, eu não sei se eu já estava de base. Eu acho que não. Se eu não estava, olha, realmente eu estava com uma pele bem boa nessa época, viu? Vamos puxar. E vou aplicar toda a minha pálpebra. Vou focar mais aqui, gente, na região da pálpebra mesmo. Eu tô vendo a câmera tremer, é porque na época eu não tinha tripé e eu não tinha dinheiro pra comprar tripé. Então eu empilhava várias caixas, livro, o que eu tivesse lá, colocava a câmera em cima e a câmera não tinha o visor que virava pra mim, então tipo, eu botava lá e rezava pra tá filmando, entendeu? Porque eu não via nada do que eu tava fazendo. E com o restinho que sobrou no dedo, passar aqui embaixo da sobrancelha. Tenta não concentrar muito no côncavo, senão vai ficar bem chato pra esfumar depois. Nossa, fiquei com a mão na frente, não dava pra vocês enxergarem nada. Ô, meu Deus. Vou pegar um pincel mais fofinho. Tá focando, né? Esse é o 7. Tudo tremendo. Do Dalo Ferraz. E vou pegar uma sombra, que é uma bege opaca, que é essa daqui. Tô vendo? Tô vendo. Qualquer sombra bege serve. Serve a que tem na make. Ai, que aflição! Mariana, corta esse vídeo, pelo amor de Deus! E vou aplicar aqui. Tá enorme! Em toda a minha pálpebra. Olha, qual a necessidade, Mariana, de tudo isso? O pincel vai aplicando. Um cantinho. Em toda a pálpebra, sem subir pro côncavo. Só na pálpebra móvel mesmo. Nossa, eu não sei nem aonde que tava o meu espelho nessa época, gente. Eu realmente não lembro. Aqui embaixo da sobrancelha. Onde que eu coloquei? Mas pelo jeito tava difícil de enxergar, porque eu tava quase enfiando a fuça na câmera. Agora? Vem com essa sombra linda da Mercury. Nossa, gente, por que que eu tinha tanto Mercury? Ela é truffle. É um tom de vinho com brilhinhos. Ela é boa, mas tem que tomar cuidado pra trabalhar, porque ela é bem chatinha, ela cai muito. Por isso que eu nem passei corretivo aqui, eu tô só acabada. Gente, aí eu recebo mensagem de gente falando, eu não sei como começar no YouTube e tal. Meu amor, simplesmente comece. Olha isso aqui, eu também não sabia como começar no YouTube. Oh, meu Deus. Mas já era sincera desde essa época, eu já tava te avisando que a sombra
caía na cara. Tô só com a base, não tô sem nem o corretivo, porque se cair coisa... Ah, com certeza, porque eu tava com a base. Eu limpo depois e termino a pele. Certo? Vou pegar com um pincel. Olha, tadinha, não tinha pincel. Isso veio no kit da Marquinha. Não sabe de esponjinho, oh, pecado. E aí, com o pincel de esponjinha... Aliás, Mariana, vamos combinar que... Fazer um... Não tava um muito bem esfumada, né, essa maquiagem. Eu vou vir aqui do cantinho até o côncavo e depois vou vir na direção do côncavo. Oh, Deus, ainda bem que eu evoluí. Ah, eu enrolo muito. Tô pulando umas partes aqui, porque, nossa, eu enrolo demais. Fiquei, tá bonito? Não. Que bom que você sabe, querida. Vou pegar um pincel fofinho. Ah, eu tinha pincel. Eu tenho esse pincel até hoje, inclusive. Esse é o 5 do kit da Lu Ferraz. Tudo balançando. E vou vir esfumando essa bagunça aqui. Olha, usava duas cores de sombra até agora. Tenta não entrar muito na pálpebra, mas esfuma mesmo. Eu já fazia essas caretas. Faço até hoje, inclusive. Certo. Nossa senhora. Esfumou. Tá bem cagado, hein, Mariana? Vai pegar um pincel fino, tá vendo? Nossa, eu não tenho mais esse pincel, perdi. Gostava dele. Fininho assim de lado. Esse é o 10 do kit da Lu Ferraz. Vem com uma sombra preta. Essa daqui é da Naked 2 Réplica. Réplica. Tá vendo? Eu aviso que é réplica, tá? Tem gente que não avisa. Opa, vamos continuar vendo. Mas pode ser qualquer sombra preta que você tiver. Não precisa ser essa. Pegar. Nossa, saudade desse brinco. Eu adorava ele. Usava ele sempre. Na pontinha do pincel, tá vendo? Eu não peguei no pincel inteiro. Eu peguei bem na pontinha mesmo. E aí, amiga? Vai com calma, vai com fé que o negócio dá certo. Mariana, edita esse vídeo direito, pelo amor de Deus. Você vem assim, de batidinha, que o negócio funciona. Deixa uma partezinha aqui dentro. Isso, filha. Tá torto. Oh, meu Deus. Tenta não invadir a pálpebra. Mas eu fazia plena, fingindo que tava tudo bem. Mas tava tortíssimo. Olha isso. Tá, e é só essa linha que você vai fazer. Só a linha daqui de cima. Nossa. Não vai... Calma! Fechar aqui embaixo. É só oh, essa meu linha. Deus. Agora que tinha, né, gatinha? O 5 de novo. Que eu acho que era o único pincel de esfumar que eu e tinha. Eu vou esfumar, mas assim, eu não quero juntar o vinho com o preto. Ah, imagina, nem juntou, Mariana. Tá separadíssimo. Nossa, tá dando pra ver claramente essas duas assim, cores. Você vai esfumar? Vai. Mas deixa um pouquinho da linha. Entendeu? Vamos lá. Ah, minha Maria, que trabalho pra fazer uma maquiagem feia, hein? Três horas pra fazer uma maquiagem horrorosa dessa. Oh, Deus. Varrendo a sombra aqui pra cima. E agora, em cima do preto, eu vou dando uma... Olha que técnica. É, isso, Maria. Tudo torto, querida. Em cima mesmo, gente. Não deixe descer. Nossa, gente, não dava nem pra ver. Essa sombra vinho, ó, eu vou falar. Essa sombra vinho, ela é maravilhosa da Merky. Eu tenho ela até hoje, inclusive. Não sei nem se venceu. Se pá venceu, talvez eu tenha que jogar ela fora. Mas ela fica muito mais bonita quando a gente aplica ela diretamente no olho, sem esfumar, porque ela não é pra isso. Não sei porque eu tava fazendo isso. Acho que provavelmente porque era a única sombra vinho que eu tinha, então eu tenho que me virar com o que eu tinha. Acho ótimo, acho vida. Certo. Bom, eu vou esfumar, mas vocês estão vendo que ainda tem uma... Econômica desde sempre. Marcaçãozinha aí, certo? Essa é a intenção, se você não gosta... Tão horrível, Mariana, tá torto, querida. Mas eu quero que fique assim. Oh, meu Deus. Essa é a intenção da maquiagem. Agora eu vou voltar com a sombra minha. Ai, que vergonha. Aqui por cima. Aí eu falei no começo assim, ah, gente, essa sombra da Mary Kay cai. É lógico que ela cai, ela não é pra usar pra esfumar. Ela é pra aplicar direto, meu Deus. Ô, querida. Olha, o pincel no meio da cara, vocês não estão vendo porcaria nenhuma do que eu tô fazendo. Tá torto. Gente, eu não tô aguentando essa maquiagem torta. Saiu um pouco. Que ela saísse. Ah, não! Deixa sair, mulher. Pelo amor de Deus, tá muito feio. Ah, que bom que você notou, linda. Achei que você não ia perceber. Não tem problema, não se desespere, meu amor. Volte de novo com a sombra bege. Não vai resolver. Nossa, resolveu. Ai, meu Deus, dá tudo certo. Olha, Mariana do passado, você tinha razão. Resolveu. Mariana do presente achou que não ia resolver. Agora, a parte punk do negócio, que é o delineador. Meio complicado passar delineador assim. Aprende na câmera da primeira vez. Não, resolveu não, tá torto ainda. Pronto, gente, eu já voltei.
Eu fiz aqui o delineado usando o delineador em gel da Vult e um pincel chanfrão. Ai, Mariana, corta direito esse bicho. Esse daquele kit de 18 pincéis. Oh, meu. Nossa, tá tortíssimo esse delineado. Deus me livre. Olha isso! Tá chifrinho o delineado, ele tá apontado pra cima. Ai, como é que esse tutorial tem 1000 visualizações, pelo amor de Deus. Terminar de limpar aqui. Já volto. Pra que, que você passou a base, então, linda? Embaixo, tá, mesmo que eu usei aqui na pálpebra. Tinha um brilho. Olha só, eu vou usar um iluminador. Esse aqui é o da Dynos Pro, cor número 2. Olha. Nossa, que inovadora. Ela tava usando iluminador no olho. Muito. Não pensava, porque eu não tinha muito. Econômica, né, amores? Nossa, caguei tudo. Ai, era pra ter feito isso antes do delineador. É, não ficou tão ruim. Eu achei que ia ficar pior. Se arrumasse o delineador, teria ficado bem melhor, viu, querida? Tá, né, filha? O lápis. Ah, é, o toque de natureza mesmo. Amáveis, lápis, o toque de natureza. Na linha d'água. Ele tava super hypado nessa época. Pronto, gente, apliquei em toda a linha d'água. Olha. Vocês estão vendo que eu tô meio borradinha? Vocês viram que eu fiz praticamente a maquiagem inteira com essa sombra. E aí eu vou pegar e vou Era uma das únicas que você tinha, né, linda? Olha, do torto se delineado. Oh, meu pai. Faz com que o lápis dure mais, tá? Olha essa piscadinha marota conquistando os seguidores. Ai, maravilhosa. Pronto, gente, eu terminei. Nossa, não cortava direito. Eu apliquei aqui de batom. Eu amei. Gente, que horror, eu de cabelo liso. Nossa. Senhora, como gente, eu tava muito tímida, mais. Meu Deus, que dó. De máscara de cílios. Eu queria abrir um buraco e me enfiar lá dentro. Eu usei essa daqui, ela é a 5D Star da P2, só vende na Alemanha. Eu fiz já uma resenha dela no blog. Ai, que rica. Mas era a única que eu tinha aqui agora a mão, então eu usei ela mesma. Você pode só pra justificar, eu tinha voltado recentemente pra da Alemanha, porque eu tinha ido visitar uma prima. Essa máscara lá foi muito barata, eu acho que eu paguei 1 euro, 2 euros. E na época eu tava, acho que uns 3 reais. Então ela foi muito barata, muito mais barata do que as que eu achava pra comprar aqui. Toque de natureza. Nossa, essa base tava super em alta nessa época. O mesmo que eu uso sempre, o da Skin Fuji, que é o pó translúcido. Nossa, eu tenho esse pó até hoje. Esse pó, eu devo ter uns 3 grãos desse pó. E é só, gente. E eu tenho ele até hoje. Vou ficar por aqui. Porque ele foi muito caro. Obrigada, você que assistiu. Né, se você gostou, se inscreva no canal. Clique em você. Gente, não é à toa que eu não tinha muito inscrito nessa época. E pra ver mais detalhes, tutorial cagado. Tudo bonitinho, tem lá no blog. www.belezamissa.com. E até a próxima. Um beijo pra vocês. Tchau, tchau. Olha, ainda botei fotinho no final mandando beijo. Maravilhosa. Maravilhosa. Gente, assim, posso dizer que evolui muito. Não vou ficar me criticando, porque assim, eu fazia o melhor que eu tinha dentro das minhas possibilidades. Então assim, eu era muito tímida, eu tinha vontade de abrir um buraco e me enfiar lá dentro. Mas mesmo assim, eu tava lá querendo fazer vídeo. Até porque na época, é o que eu falei pra vocês, gente, eu estava apenas no blog. E quem me pediu pra ir pro YouTube foram as minhas leitoras do blog. Então eu ainda tava naquela fase de, ai, quero só escrever, quero ficar por trás das câmeras, tenho muita vergonha. E uma coisa muito interessante que eu queria falar pra vocês desse vídeo, gente, é que nessa época, tipo, logo depois que eu gravei esse vídeo, eu fui num aniversário de uma amiga, e aí tinha algumas amigas da faculdade, tinha os namorados delas, e aí uma delas virou e falou assim, ai Mari, eu vi o seu vídeo. Aí eu fui na humildade, né, tipo, ah, e aí, o que você achou? Você gostou? E ela falou, não, tá muito ruim. E aí algumas pessoas começaram a criticar ali com um tom meio de deboche, assim, sabe? E aquilo na época podia ter me desmotivado, podia ter me deixado mal, eu podia ter falado assim, nossa, não, nunca mais vou fazer vídeo no YouTube, eu vou ficar só no blog mesmo, sabe? Que eu não tenho que ficar mostrando a minha cara. Mas não foi o que eu fiz. Na verdade, eu peguei aquelas críticas e usei pra melhorar o meu trabalho. Então, cheguei em casa, olhei o vídeo e falei, é, realmente, não ficou muito bom, a maquiagem tá meio torta, a iluminação não tá legal. Fui meio que vendo, assim, as críticas que eles me fizeram e fui tentando melhorar. E foi assim durante todo o meu período no canal e é assim até hoje, gente. Porque até hoje, sempre que vocês trazem uma crítica pra mim, eu sempre tento melhorar. É claro que a gente sempre tem alguma coisa pra melhorar, né? Então, quando vem gente me perguntar, fala assim, Mari, o que que eu faço pra começar no YouTube? Cara, simplesmente começa. Eu tinha uma câmera super zoadinha, sabe? Eu não tinha tripé, eu não tinha iluminação. A minha iluminação que eu usei nesse vídeo
Pra vocês terem uma ideia, foi uma softbox que eu fiz usando caixa de papelão, papel manteiga, papel alumínio e lâmpada. Era isso que eu tinha, sabe, pra iluminar meus vídeos. E foi assim durante pelo menos uns 6 meses de canal. E eu gravei vários vídeos nesse período, gente. Até quando quebrou a minha softbox naquele período, eu peguei e usava a luz do sol pra gravar, sabe? Então, gente, não se importem com ter muitos equipamentos, muito isso, aquilo. Cara, a gente não precisa de nada disso. A gente só precisa de disposição e vontade pra começar a fazer as coisas. Que aí depois, quando a gente tiver condição, quando tiver dinheiro, a gente vai melhorando as coisas, entendeu? E eu espero que vocês tenham curtido esse vídeo, curtido essa reação. Eu vou trazer mais reação de outros vídeos aqui no canal. Então, se vocês quiserem ver mais, deixa bastante joinha. E não esquece de se inscrever se você ainda não for inscrito. E agora sim, esse canal tá com uma qualidade boa que vale a pena se inscrever. E é isso então, amores. Um beijo enorme pra vocês. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!